Segundo a Wikileaks, o consulado dos Estados Unidos em Frankfurt estará a ser utilizado pela CIA como fachada para uma vasta operação de espionagem eletrónica com alvos na Europa, África e Médio Oriente. A acusação fez novamente soar o alarme em Berlim. As autoridades alemãs estão a estudar cuidadosamente os documentos revelados pela organização da Julia Assange e prometem abrir uma investigação oficial se encontrarem provas de atos criminosos. O facto de o governo alemão não conseguir explicar o aumento e redução do número de funcionários das representações diplomáticas dos Estados Unidos é uma pista que algo está a acontecer e, por isso, o assunto tem de ser investigado, refere um deputado dos Verdes, que também presida a comissão parlamentar que investiga o escândalo de espionagem da NSA. A Agência de Segurança Nacional dos Estados Unidos é alvo de um inquérito na Alemanha na sequência das alegações de Edward Snowden de que, entre outras ações de vigilância, a NSA terá escutado as conversas telefónicas de vários líderes mundiais, incluindo as da chanceler Angela Merkel.